Mas então, para retomar as minhas referências de pensamento, mãe, a figura que nutre, pai, a figura que se interrompe entre mim e a minha mãe. Pai, então, é este ser que está lá no meio do relacionamento. Na psicanálise, a gente acredita o seguinte, que demora um pouquinho para o pai ter um papel por si só, diretamente na relação com a criança. A primeira função do pai não é em relação à criança. Então, a gente diz, assim, usando uma interpretação um pouco mais clássica, que o pai, ele aparece para a criança lá em torno dos 2, 3 anos de idade, quando ela já tem um pouquinho de autonomia muscular e ela começa a buscar uma certa inserção no mundo. O pai é o responsável pela sociabilidade da criança. A imagem também é fácil para vocês entenderem. O exemplo que eu sempre uso é assim. A mãe está lá com um bebê. Aí o bebê, vocês se conhecem mães de bebês, vocês vão identificar isso muito bem. Aí você vai visitar a moça, ela está lá com um bebê de 4 meses, e aí o bebê resmunga. O bebê faz Aí a mãe olha e fala: ele está dizendo que gostou do presente. Você sabe que ele gosta muito dessa cor amarela que você trouxe? E você que está de fora daquela relação, fica olhando assim, falando: eu só ouvi um mugidinho e ela disse que ele está dizendo que gostou. Se ela disse, ela entende. E quem vive muito com mãe, por exemplo, costuma ser gente que não tem necessidade de desenvolver verbalizações articuladas. Porque a tua mãe, aquela pessoa que cuida de você desde sempre, entende ou pensa entender ou interpreta ou significa os seus mínimos gestos. Que é isso que eu estou dizendo. Você dá um mugidinho, ela fala: tá com fome, vou trazer comida. Aí você faz um nhé assim, ela fala: tá com frio, eu vou buscar mais roupinha para colocar, tem que colocar uma luvinha, tá com frio. Olha. Esta é uma mãe na sua relação de significar a criança. A gente não vai discutir se ela interpreta o que a criança está sentindo ou se ela significa o que a criança está sentindo. Mas o fato é que na relação com a mãe, a criança não precisa, a princípio, de grande capacidade linguística, porque dentro daquele relacionamento, até porque o relacionamento começou antes da sua possibilidade de saber falar, tem muitos elementos pré-verbais, embora a mãe seja super responsável pela nossa capacidade de fala. E aí, quando essa criança começa a conviver com o pai, ele é obrigado, a criança é obrigada a falar de forma mais articulada. Porque o pai não é a mãe, sabe aquela história, não é a mamãe? E se não é a mãe, ele não tem a capacidade interpretativa que a mãe tem. Então, é normal que a criança faça uns resmungos e a mãe entende, e aí ela faz uns resmungos pro pai e o pai fica lá olhando, fala: o que que você está querendo dizer? Eu chupava chupeta quando eu era pequena. Bastante, assim, nem era tão pequena assim, o chupeta bastante. E eu me lembro que quando eu estava com a minha mãe, eu falava com a chupeta na boca, assim, e ela entendia. Quando eu estava com meu pai, era sempre: tira essa chupeta da boca e fala direito, para ele conseguir entender o que eu estava dizendo. Olha, quando ele me pede para falar direito, ele me pede para falar na linguagem social, então ele está me introduzindo na sociabilidade.